O novo Mundial de Clubes da FIFA vai ser um sistema muito parecido com a Copa do Mundo que a gente já conhece. 32 equipes divididas em 8 grupos com 4 times cada. E no momento que eu gravo já tem 31 classificados, mas a gente fez um sistema diferenciado. Coloquei um brasileiro em cada grupo para ficar ainda mais divertido e dessa vez a gente vai jogar esse Mundial com o time do Palmeiras. Eu já joguei com o Flamengo, vocês curtiram demais. E se você não assistiu, confira a playlist Experimentos. Agora aqui no Verdão o objetivo é buscar o primeiro Mundial da história deles, ou talvez o segundo, né? Já que os palmeirenses consideram o Mundial de 51. E no sorteio que saiu, dá uma ligada, caímos no grupo com o Inter Miami do Messi, o Boca Juniors e o Al Ahly. Demos até uma sorte de não cair nenhum time europeu. Os outros grupos deixei um brasileiro em cada um, Flamengo, River, Real e Al Hilal. Olha aí o grupo do Galo, meu Deus, é o mais difícil indiscutível. Grupo 4 aí com Corinthians, botei o Botafogo, São Paulo, o Grêmio e o Vasco da Gama. Esse aí é o time inicial que eu escolhi pra gente disputar. Eu tô ligado que o Estevão talvez já vai estar no Chelsea, mas por enquanto ele tá aqui no Palmeiras, então a gente joga como leque. E se liga só, manos, já vamos aí pra primeira partida e encarar o Inter Miami do Messi e do Suárez. E se você tá curtindo a série, já deixa o like, já se inscreve, ativa o sininho e comente também, né? Qual será o próximo time pra gente jogar esse Mundial? Pode ser europeu, pode ser brasileiro, pode ser sul-americano. E lembrando que no primeiro link da descrição você adquire esse super, hiper, mega pet pra PES 2021. É o mais completo, é o mais imersivo, é o único que possui 20 narradores brasileiros, é o único que possui 1000 estádios e 16 mil faces. Todos os jogadores aí da Série A e Série B, seja o titular, seja o último reserva, todos eles têm face, além dos sul-americanos, dos europeus, os principais e os mais ou menos também. E lembrando que nesse único link também você pode adquirir a instalação remota, caso você não entenda nada da instalação. Mas você pode instalar por sua conta, porque tem tutorial de instalação e suporte via WhatsApp. Você também pode ter a sua face real insana com o seu personagem, com a sua cara mesmo, para você jogar Master League, rumo ao Estrelato, tem tudo isso. E se você quiser também, patch para PES 2017, 2013, todos também 100% atualizados. E aí, ó, pra galera dos consoles tem os Option Files, tanto para PES 2020 quanto PES 2021. Tem bola aí tocada pra frente pro Suárez, a gente consegue cortar de cabeça. Ó o Murilo, olha onde tá o Murilo roubando essa bola, vem o Palmeiras, tem opção de esquerda, de direita, centralizado, o Murilo carrega! Isolamos, né? A defesa acompanhou o ataque e deixou todo o espaço do mundo pra gente correr, mas o Murilo, o forte dele é defender, né? Não tem esse chute. Aí vem bola, Estevão. Já toca lá na frente pro Flaco Lopes. Calcanharzinho pro Richard Rios. Abre a jogada no Felipe Anderson. Palmeiras joga bem o time do Abel. Vamos chegar pra linha de fundo. Vem cruzamento pro Flaco Lopes. Eu tô botando ele ali, mano, porque eu sei que o cara é bom em bola aérea. Vão chegando agora a marcação palmeirense. Já vai mordendo com Gustavo Gomes. Felipe Anderson. Aí o Flaco. Bora, abre o jogo no Estevão. Moleque ali se despedindo do Palmeiras. Rolou ela pro Moreno. Ah, o Moreno. Estevão dominando. Marcação dá uma apertada, ele distribui no Marcos Rocha, que erra o passe, o Suárez ali intercepta. Palmeiras já tem posse de bola novamente. Boa no Flaco, com o Richard Rios, vai soltar. Bomba! E volta lá no cantinho. É gol do Palmeiras, Richard Rios. Abre o placar aí diante do Inter Miami. Jogada lá pela ponta direita com o Estevão, que toca na moral. E aquela tabela ali, ó, Flaco Lopes ajeitando pro Richard Rios. Aí vem o Negri, abre jogada. Facundo Farias, Matias Rojas na trave. Afasta o Palmeiras. Pelo alto vai sobrando Aníbal Moreno. Bola ainda com o Messi, tocou pro Rojas. Buscava ela colocada ali, ainda bem que desviou no zagueiro.
E olha só a pressa do Everton pra gente tentar o segundo gol. Aí o Moreno, tá do lado dele Rafael Veiga, um dos pensadores do time. Tocou pro Richard, adiantou, mas aí desenhamos o passe, né? Ficou fácil. Facundo Farias, desarmado, recupera o Verdão. Bora de contra-ataque, capricha nesse passe, vem na tabelinha, bota pra correr Felipe Anderson. Bolão pro Flaco Lopes, pode bater pro gol. E o goleirão manda pra escanteio, a gente aproveitando aí o contra-ataque. Baixa aí, ó, da turma do Palmeiras olhando essa cobrança do Veiga, meteu na cabeça do Murilo. Mais uma bola aérea, né? O Palmeiras é muito forte nesse quesito. Dá uma ligada ali na qualidade do gramado ali, mano. O realismo. Inter Miami, mano. Os caras não conseguem atacar, né? Por enquanto tá suave. Ninguém tá ameaçando aí da gente perder essa vitória. Richard Rios. Palmeiras vem de novo. Olha o Richard, cruzamento pro Flaco Lopes. Felipe Anderson de primeira no Veiga. Vamos abrir o jogo no Aníbal. Aparece ali. Boa, Caio Paulista. Agora no Felipe Anderson. Capricha no chuveirinho. Flaco Lopes passou dela. Vai voltando pro Veiga. Rafael Veiga no Richard. Daí vem chumbo grosso. Richard Rios. Goleiro salva. Voltou pro Flaco. Mano, por que ele não pulou, velho? Flaco Lopes tentou ali de cabeça, mas ele não saiu do chão. Se o cara pulasse, era rede. Palmeiras ainda pode ter mais esse ataque. A gente afasta a bola, mas juizão vai deixar o último lance do jogo. Falta em cima do Soares, cara. A gente tá conseguindo uma vitória importantíssima. Vai o Messi na cobrança, todo mundo do Palmeiras na defesa. Caraca, meteu uma bike ali na cara do nosso jogador. Vamos lá, Felipe Anderson, segura garoto, manda pro Caio Paulista, fim de papo. Começamos com o pé direito batendo o Inter Miami e somando os três primeiros pontos. Richard Rios, aquele chutaço. E vamos lá, agora encarando o time do Boca Juniors que perdeu do Al-Ahly na primeira rodada. Ou seja, eles estão desesperados. Se a gente bater o Boca, ele já está eliminado e a gente pode garantir essa vaga antecipada. Vamos ficar esperto que o time deles tem Edinson Cavani, mais um uruguaio que a gente enfrenta. Cortou o Jenson, a gente consegue desarmar com o Felipe Anderson. Já estica essa pro Varane, vamos abrir lá no Richard Rios. Varane não, né, velho? Viajei. Vamos lá, Richard Rios com a posse de bola. Mandou pro Flaco, dele pro Felipe Anderson. Tabelinha daquele jeitinho do entrosamento palmeirense. Richard Rios mandou pra área, vai sobrar pro Estevão. Bate em cima do argentino. O Boca se safa. Vai o Boca no contra-ataque, bola pro Lucas Jenson. Mas o que que é isso, mano? Ninguém marcou. 37 minutos, o Boca faz 1-0. Tem bola no alto, Gustavo Gomes já ganha. Vamos lá. Flaco Lopes botou pro Estevão correr na velocidade. O moleque é liso. Eu poderia ter feito o quê? Dado aquele cortezinho, né? Mas quis bater ali, o cara já chegou travando. Corte não funciona. Opa, ai, quase entregou a paçoca, entregou agora, Estevão dispara, vai receber esse passe, linha de fundo, é agora, Palmeiras rola pra trás, Richard Rios, e o Veiga perdeu, não tava impedido o Rafael Veiga, é verdade que a gente tava meio sem ângulo, mas ele bateu na trave, ó, nossa, mano do céu, esse gol vai fazer falta. Ganha time, tá sozinho ali, ó, na ponta, toca pra ele, Felipe Anderson, que isso, goleiro, pegou, voltou, Veiga pro Flaco Lopes, tenta girar, vem marcação só na bola, o River, o Boca, aliás, se safa, mas a gente poderia ter mais uma chance, né, juizão, ele termina o jogo, e a gente perde por 1-0, tivemos a bola do empate. E agora, rapaziada, a situação, a gente tá à frente do Boca no saldo de gols, mas vamos encarar o Al-Ahly e só vencer. Mas ó, é o seguinte, se o Boca bater o Inter por um saldo maior, aí já era. Se o Inter Miami vencer o Boca por 1-0, mesmo se a gente perder por 1, a gente ainda consegue a vaga no confronto direto com o Inter Miami. É bem complicado. E pra esse jogo eu vou fazer diferente, eu vou botar o Rony, mas vou botar o Rony mais de centroavante. Flaco Lopes não tá dando muito certo. Deixa ele ali, eu poderia usar na velocidade.
De repente dá até cara. De repente botar o Rony ali na canhota. Ah, mano, eu vou deixar ele de centroavante. Vamos ver se vai dar certo. Vamos lá pro jogo, moleque. Pra dentro deles. É naquele esqueminha. Vida ou morte pro Palmeiras. E, cara, o Al-Ahly tá classificado, né? Pra eles, tanto faz. Ou, de repente, não, né? Porque a gente pode chegar a 6 pontos e também lá o Boca Juniors a 6. De repente, no saldo de gols, o Al-Ahly ainda pode ficar de fora dessa próxima vaga. Já tem bola lançada pro Rony. A gente colocou ele pra usar isso, ó, a velocidade. Felipe Anderson dominou ela no carinho. Já passou ali o Richard Rios. Quem acompanha, volta a jogada. Bora, Palmeiras. Agora, mano, agora, naquele capricho, bola pro Rony. Defendeu, defendeu o goleirão. Tá sem saída ali o Al-Ahly. Mas, chutaram agora. Eu achei que eles iriam sair de pé em pé. E acabou que deu sorte, hein? Ó, esse chutão ali deu bola pra eles. Já pega o Caio Jorge. É vida ou morte pro Palmeiras. A gente tem que vencer de qualquer maneira. O empate não adianta dependendo do outro resultado. Rony limpou bonito, bateu, voltou. Flaco! Richard Rios. Flaco Lopes tá no banco. E é escanteio pro Verdão. Vem bola do Veiga. Meteu ela fechadinha, goleirão tira de soco, Richard chega, ganha de cabeça, Felipe Anderson já domina, ameaça aí pra linha de fundo, rola pro Veiga, na trave, Rony, rebote, volta no Veiga de novo, desvia aí o goleiro, fica com ela, ai, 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 mano, na moral, bota essa bola no chão, Marcos Rocha aí pro Aníbal Moreno, Richard Rios, trouxe ela à frente, Rony, volta no Veiga, a gente vai tabelando bem, vai tomando conta do jogo, mas falta o quê? Falta a bola na rede, aí vem o Rony, ajeitou pro Estevão, o moleque vem soltando o pé de canhota, mais uma defesaça aí do goleirão, vamos ganhando ela com Felipe Anderson, rolou na entrada da área pro Caio Paulista, ajeitou no Estevão, rolou pro Veiga, pra bater, mano, pra bater, cara. Mano, dominamos aí o primeiro tempo com 7 chutes. Estou pensando seriamente em botar o time mais ofensivo. Mas por enquanto vamos tentar manter que tá dando certo. É só caprichar e dar um pouco mais de sorte, né? Os goleiros adversários estão muito bons aqui nesse Mundial. Aí o Veiga, já saidinha pro Estevão. Volta no Veiga. Vamos, Palmeiras. Veiga, Richard Rios. Passou. Vai, moleque, vai. Traz mais um pouco pra ponta. Isso, pro Moreno. Vem com o pai. Chega o Estevão. Ah, vai tomar banho, né, time? Como que erra um passe desse? E aí vem bola aérea, o Palmeiras agora já mete uma setinha pra frente. Vamos pro tudo ou nada. Cavou a falta. Ah, não foi não! Não foi não! Ah, mano, mas é muito roubado! Não foi falta, cara! Como que não? Eu não acredito! Olha só! A gente dominou. Ah lá! O cara foi no pé do Felipe Anderson! Muito roubado, cara, na moral. Agora é ataque total, agora é um Deus nos acuda, vamos sacar o Murilo, vamos botar o Flaco Lopes, a gente vai jogar com 4 atacantes. Eu vou tirar o Felipe Anderson que fez essa cagadinha básica ali, mas eu acho que foi falta, mano. Deixa aí nos comentários o que vocês acham, mas vamos sacar ele e botar o Dudu, ídolo palmeirense. Vai, mano, tem que recuperar essa bola, tá no desespero, de repente um empate, dependendo do outro resultado, nos classifica. Mas a derrota é praticamente eliminação. Richard Rios carrega o Palmeiras, vamos lá no Gustavo, até o zagueiro, o único zagueiro que sobrou, tá ali no ataque. Limpamos, falta, temos a bola parada. Essa bola parada é com o Veiga no capricho, Rafael Veiga, defendeu o goleiro do Al-Ahly, o cara buscou lá no cantinho, a gente meteu uma curva, ó, com muito efeito, ela saindo do goleiro, vai mais uma, vamos lá Veiga, mete essa bomba na área, subiu Gustavo Gomes, Richard Rios, domina. Falta no Palmeiras, seguiu o lance, Aníbal, boa pro Veiga, vamos chegar Veiga, pelo alto. Vai, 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 Estevão. Voltou pra buscar ela, sobrou no Flaco Lopes. Adiantou. É na tabelinha, Gustavo Gomes. Quem é que passa? Toca ali pro Rony. Rony, volta no Richard. Pode soltar o pé. Meu Deus! Meu Deus! Cara, bota mais uns dois. Dois replays ali que essa bola vai na rede. Saca só onde passou, mano. Onde passou esse chute?
E é pressão pra gente tá sendo eliminado, hein? E vem o Al-Ahly pra matar o jogo. Meu Deus, Everton, rápido, rápido, rápido. Manda, já pro Rafael Veiga, escorou no Richard. Richard Rios, dele pro Gustavo Gomes. Vai o zagueirão, é zagueiro, artilheiro, mandou pro Rony. Ah, mas não passa. Não passa desse goleiro, cara. É bizarro o que os goleiros adversários estão pegando. Chutão deles ali deu ruim, a gente recupera, vem Gustavo Gomes. Já mandou essa pro Dudu, ajeitou Rony, Gustavo Gomes na cara do goleiro! Zagueiro, artilheiro, eu falei, mano! Metemos 4 atacantes e ainda botamos o único zagueiro que sobrou também no ataque. Gustavo Gomes, finalização de camisa 9. Ele que lançou ali pro Dudu. Aí o tapa, a bola veio. Aquele chutaço pra empatar o jogo. Quem sabe, hein? Quem sabe esse empate pode estar nos garantindo, mas aí tem que torcer pro Inter Miami não perder do Boca. Se o Inter arrancar pelo menos um empate, a gente consegue a vaga. E vai Geraldo Palmeiras pro ataque, ainda vai ter mais um lance. Flaco Lopes, chamou no Estevão, passa, mano, passa. Ficou sozinho o Estevão aqui, mano, marcado. O lateral não acompanha. Vamos mandar essa pra área e ver o que acontece. Volta pra ele, o moleque segura. Volta mais um lateral pra gente. Juizão tá dando falta, hein, mano. Juizão tá dando falta. Nosso goleiro não foi pra área, cara. O Everton não foi, mas é o último lance. Vamos mandar mais rasante, quem sabe alguém antecipa. Tirou! Vai geral pro ataque. Agora o Everton vai também, mano, ó. Nosso goleiro tá lá, hein. Ah, não quis ir, velho. Por que tu não foi, Everton? Tô esperando ele chegar, ó. O Everton tá vindo lá pro meio campo. Será que vai? Vamos, Everton, pra hoje. Ele, mano, ele tá chegando, ó. Olha lá. Vai, Everton. Vai acabar o jogo. Vamos mandar na bagunça. O Everton chegou. Vem cruzamento fechado. Flaco Lopes. Mais um escanteio. Mais um escanteio. E vai, cara, naquele esquema. O Everton agora já tá ali direto. Vamos caprichar. Vem pra bola, Veiga. Rafael Veiga mandou subir o Rony. Bola sobra pra ele de novo. Finaliza, volta de cabeça. Olha o gol. O goleiro pega. O goleiro pega. Mais um Palmeiras. O Palmeiras consegue a vaga pras oitavas de final. Graças ao gol do Gustavo Gomes. Então, com certeza, o Boca não venceu o Inter Miami. Ou perdeu, ou empatou. Mas a gente merecia, cara. Olha só, 14 chutes a 2. A gente amassou os caras, mano. Na moral. E olha aí, Inter Miami 2x2 com o Boca. Com esse empate, a gente passou no saldo de gols. Bora ver os outros times, ó. O Flamengo foi o lanterninha com 0 pontos no grupo 2. O grupo 3, o Galo também lanterna. Caraca, mano. O Corinthians lanterna no grupo 4. Botafogo terceiro colocado. O melhor dos brasileiros até agora. Palmeiras, o São Paulo passou, ó. Grupo 6, passou. Grupo 7, o Grêmio também. E no grupo 8, o Vasco. Que isso, mano? Vasco líder. Ao Nars do Cristiano eliminado. E o mais louco de tudo, olha só, no sorteio do chaveamento de oitavas, a gente caiu contra o próprio Al-Ahly. É hora da gente vencer, mostramos que fomos muito mais superiores a eles, cara. A gente tem muito futebol pra passar. O São Paulo vai pegar o Barcelona e o Vasco, Manchester City, Grêmio pega o Real Madrid. Eu achei que o Rony jogou melhor ali de centroavante, cara, mas eu vou tentar ele na esquerda. O Dudu é ídolo do Palmeiras, mas depois daquela polêmica que ele tava querendo ir pro Cruzeiro, ele ficou queimado, cara. Vamos tentar jogar dessa forma, o Rony ali na esquerda. Só vamos, molecada, é naquele pique, hein? É naquele pique. Vale, vale vaga, mano. E é nas quartas de final entre os 8 melhores times do planeta. Lá com o Lopes, já com o Estevão. Vamos lá, Veiga. Já passa o garoto. Tem que aparecer mais pro jogo, Estevão. Agora na velocidade, carregou, rolou pra trás. Olha o gol contra, voltou pra ele e defendeu. O goleiro do Al-Ahly, cara, é muito bom. Cara, é muito bom. Tentativa de bola ali, erraram. Vai Richard Rios. Tapa de prima no Veiga, no Flaco Lopes, aliás, agora sim no Veiga. Segurou, deixou pro Estevão. Vamos na boa, passa na moral. Agora, linha de fundo, rolou. Flaco Lopes! Tá, não tá valendo. Ô, tá. Tá dando impedimento, cara.
Flaco Lopes realmente estava um pouquinho à frente. Pelo alto, responde o Al-Ali. Sobrou ainda com os caras, vai tentar bater pro gol. Já tomamos na boa, cara. Gustavo Gomes, xerifão dessa defesa. Faz o corte ali, mas voltou com o Al-Ali. Aí vem pelo alto, ganha Murilo, sobra no Veiga, afasta de qualquer jeito, o Flaco Lopes vai chegar nela. E vamos trabalhar de novo, moleque. Abre o jogo no Richard, excelente etapa é agora, Palmeiras. Flaco Lopes ajeitou, vai bater, preferiu no Veiga, ficou de frente, Palmeiras! É gol do Verdão! Gol de Rafael Veiga, o craque do time, recebendo esse bolão do Flaco Lopes. Eu ameacei chutar para puxar a marcação quando deixaram o Veiga sozinho. Era só tocar, mano. Aí saiu na cara do goleiro um bolão pro nosso camisa 23. Aí Gustavo Gomes, vai no Flaco. Flaco pro Estevão. Vamos, moleque, soltou essa, Flaco Lopes de canhota. Ô goleiro bom, cara. Bizarro. Pega demais. Aí vem o Veiga pra mandar essa na baguncinha. Vem quente pro Flaco Lopes. Defesa do Al-Ali sai. A gente pressiona a saída. Cai o Paulista. Bola pro Flaco Lopes. Vai bater. Colocado no cantinho. Vamos, Estevão. Dispara ali o Flaco Lopes. Pediu, recebeu, chamou. No 1-2. Mais uma bola pra ele. Segura, tenta uma letra. E falta no artilheiro. Daí é o Veiga e a rede, mano. É o Veiga e a rede. Caprichou, 42! Não tão no canto, cara. A curva do Veiga aqui tá baixa. Achei que ele tinha mais curva. Ah, o Ali pressionando, chegando com vários jogadores. Estão no ataque total os caras, ó. Com zagueiro e tudo mais também. Fez o que a gente fez pra empatar o jogo naquele jogo na fase de grupos. E conseguiram cavar essa falta. Agora eu vou te falar, mano. Uma falta daí se passar do gol já era. Vou ficar aqui com o Gustavo Gomes, de repente a gente tira de cabeça. Ela explodiu em alguém. Vai que é tua, Everton. Vamos avançando, mas tá complicado. O Al-Ali se mandou pro ataque e tá doidinho pra pegar a nossa defesa ali desprevenida. E a gente tá doidinho pra encaixar o contra-ataque, né? Mas por enquanto vamos só dominando bola aqui na frente, fazendo passar o tempo. Olha o Veiga, chegou, mandou, Flaco Lopes, perdeu. Ah, não pode, não pode. Vai acabando, o Al-Ali ataca, olha o tal. Tentou carregar, foi nada. Aham, vai chorar onde, mano? Querendo cavar pênalti numa altura dessa do jogo. Aí o Rony mandou pro Richard, nem pro Richard, nem pro Flaco Lopes. Deu bola de graça pra eles. Volta novamente pro Al-Ali, o time árabe tenta bater, sobrou, vem o chute pra fora. Vamos lá, Everton. Bate esse tiro de meta aí pro Veiga sozinho, solitário. Olha o espaço que eles estão dando, né? Eles estão no ataque e alguns jogadores na defesa. Time completamente exposto, mas a gente não tá conseguindo fazer isso aí se transformar no segundo gol do Palmeiras. Pode ser agora, ó. Vai, Veiga. Tranquilo, mano. Abre o jogo. Na moral aí pro Rony. Traz ela pro meio, no Richard. Richard pro Aníbal. Aníbal Moreno, Estevão. Chamou o Flaco Lopes. Girou, bateu! E o goleiro pegou. Pra variar, né? Bora, Veiga. Capricha, mano. Bola com muita curva na segunda trave. Sobra pro Richard Rios. Mata. Mata o jogo. Ficou difícil pra ajeitar. O Estevão deixou passar 6 minutos de acréscimo. Juizão tá querendo que eles empatam. Aí o Caio Paulista. Vamos segurando, ganhando tempo. Richard Rios rolou pro Veiga. Vai bater, colocado. O goleirão pega. Mas vai acabar, mano. Não vai dar tempo de último ataque. Pode terminar essa bagaça que estamos nas quartas de final do Mundial de Clubes. E saca, ó, vamos pegar o Chelsea, mano. Eliminaram o Atlético de Madrid com 4-1. O São Paulo foi eliminado pelo Barcelona, já fizeram um Mundial, né, uma final de Mundial. O Grêmio eliminado pelo Real Madrid também já fizeram uma final de Mundial. E o Vasco eliminado pelo City. Só sobrou o Palmeiras. Bora, bora, hein? Bora pra encarar o time do Chelsea, que também já foi uma final de Mundial, né? Palmeiras versus Chelsea. A última final é do Verdão, se eu não me engano. E vamos jogar de amarelo agora representando o Brasil, já que é o único time brazuca que segue nesse Mundial de Clubes. Vamos lá, Everton. Abre essa jogada aí pro nosso lateral. Vai dominando o Marcos Rocha.
Pode tocar à frente no Estevão. Vamos adiantar. Tentei lá no Flaco Lopes. Cavamos a falta não dada. Segue o fluxo, mano. Juizão é europeu, né? Não gosta de dar muita falta, não. Então vamos meter o pé também. Se pra eles não tem, pra gente também não. Bora, Veiga. Vou bater curta, mano. Nada de pancada. Marcos Rocha, tá marcado, volta a jogada. Aí o Murilo, olha o Murilão, trabalhando ela pro Veiga. Richard Rios, Veiga passou, pediu, pode devolver, pode limpar. É o que ele faz, ajeitou pra bomba em cima do camisa 7. E o Richard Rios tava impedido. Bola à frente, Caio Paulista. Vamos fazendo o corte, Murilo, Rafael Veiga. O Palmeiras vem pro contra-ataque. Naquela abertura de jogo ali, ó, de primeira. Caraca, volta no Flaco. Aí, Richard. Ah, mano, deixa a bola passar, velho. Tá sem vontade os caras. Olha só, Caio Paulista. Voltou, recuperou. Everton já toca, vai acabando o primeiro tempo. A gente não conseguiu atacar o time do Chelsea praticamente. Bola no Veiga. Brigou pelo chão ali, vai acabar o primeiro tempo. 0-0 por enquanto. Pegamos, vamos ter mais uma possibilidade. Bolão pro Estevão. Juizão vai deixar mais esse ataque. É só caprichar, mandou pro Rony. Subiu de cabeça. Aí ele não consegue. 0-0 por enquanto. Bola na frente, Gustavo Gomes. Faz o corte, é o segundo tempo, mano. É a segunda etapa. Fizemos a falta ali, seguiu o lance. 2-3, cuidado pra não fazer pênalti ali, hein. Bola no alto, Murilo, corta, Veiga completa. Mas não tem ninguém, né, cara? A gente tá fechadinho. Vamos dando um toquezinho ali, parando essa jogada. Eles batem rápido. Jogada pro James. E bateu o João Félix. Volta, boa, tranquilo, moleque. Vamos lá, Flaco Lopes. Pro Richard Rios. Tem contra-ataque do Verdão. É boa a bola ali pro Rony. Abre essa jogada no Estevão. Na moralzinha mesmo. Tocou pro Flaco Lopes. Pode dar em gol. É o que ele faz. E vai sobrando pra gente. Agora quem comanda é o Palmeiras. Essa bola pro Richard. Ficou ali sem espaço. Abre ela no Rony. Olha o nosso lateral já chegando. E tocar pra ele. Tira Murilo. Boa. Afasta aí com o Caio Paulista. Tesoura nele e seguiu o lance. Juizão achando normal essa jogada. É o que eu falei, mano. Juiz europeu não marca falta à toa, não. Richard Rios pro Flaco. Boa, Flaco Lopes. Segurou ali na pressão, já esperou a passagem do Veiga, abre o jogo na moral pro Rony, vamos caprichar no chuveirinho, fechadinho, Flaco Lopes, jogadaça, é gol do Palmeiras, uma jogadaça, Flaco Lopes veio dar início à jogada ali, ó. Tocou pro Veiga, o Veiga abriu pro Rony, o Flaco Lopes se infiltrou na defesa do Chelsea. E a bola do Rony, meu pai sagrado, excelente. A gente vai eliminando o Chelsea, chegando às semifinais do Mundial de Clubes. Richard Rios, tenta ganhar, ganhou, hein? Segue o fluxo. Vem Palmeiras, ó o Estevão, tem muito espaço, o Chelsea se mandou pro ataque, Estevão! É gol do Palmeiras, e olha que louco, Estevão marcando pro seu novo time, né? Ele vai pro Chelsea em 2025, eu tô jogando com ele aqui no Palmeiras, porque a gente tá gravando esse vídeo ainda em 2024. Mas provavelmente quando tiver o Mundial, o Estevão já vai estar lá no Chelsea. Ou talvez o Chelsea vai deixar ele jogar mais um tempo aqui no Brasil para pegar mais experiência, né? Disso a gente não sabe. Mas eu só sei que o Estevão botou lá dentro. E aí vem o Chelsea desesperado. Bola no Caio Paulista. Vamos, vamos, vamos. Bora, Palmeiras. Aí o Rony meteu um bolão. Que isso? Que isso, mano? Olha só essa bola, vem saindo o goleiro, rolou pro Estevão, perdemos. Aí, cara, eu já tentei tocar de lado ali, já dei mole, né? E vai acabar o jogo, é só bater pra frente, juizão. Senhoras e senhores, estamos nas semifinais entre os quatro melhores times do planeta. Eliminando aí o Chelsea.
E agora, ó, a Inter eliminou o Barcelona 3-1, o United tirou o City 4-1 e o Borussia 3-0 no Real Madrid. E vamos, garotada, vamos, molecada. Sei que a chance da gente passar é muito difícil, é mínima, mas a gente vai tentar, né? Vamos pra dentro aí da Inter de Milão, que tem Lautaro Dias jogando muita bola. Na verdade, eu viajei, né? Lautaro Martínez jogando muita bola aí no time da Inter. Segundo alguns argentinos, ele que deveria ser o melhor do mundo agora que o Messi não pode mais. E vem o Estevão. Já bateu ali em cima. Bola vai voltando pro Verdão. Estevão no esquema. Pra guardar pro Verdão. Tá dentro. É gol do Palmeiras. Gol de Estevão, tentou na primeira, aí não deu, mas na segunda, irmão, sem chance pro goleiro. E a Inter pressiona, tem cruzamento pro Thuram, passou batida, hein? Marcos Rocha vai pegar essa sobra, já tocou lá na frente, é agora, bora Palmeiras, abre o jogo. Que passe é esse pro Veiga? Que isso, mano? Vai, Rafael Veiga! A defesa chegou com dois. Se fosse só aquele último maluco ali, a gente saía na cara do gol, porque ele é muito lento. Thuram, volta indo o Chelsea. Aí o Di Marco, Federico Di Marco pro Zielinski. Tenta ajeitar pra tocar, volta a jogada pro Salihanoglu. O turco pro Mkhitaryan. A Inter pressiona, Lautaro Martins. Aí pro Fratesi, volta no Mkhitaryan. É pressão deles, Palmeiras só cercando. Marcos Thuram. Cara, é muito entrosamento pra esse time da Inter. Tudo igual. Palmeiras ainda acreditando em buscar esse segundo gol no primeiro tempo. Bola pro Veiga. Ajeitou pro Flaco Lopes. Pode bater, não tem como, né, cara? São dois marcando ali, mas marcando em cima. Lautaro Martínez tocou ali. Thuram pro Mkhitaryan. A Inter vai buscar esse último ataque. Vai dar tempo não, cara. Vamos lá pro segundo tempo. E é nessa pegada o Thuram já mandando pro Di Marco. Toca de primeira pro camisa 9. Escanteio. E na batida aí tá o Salihanoglu, cara. Ele tá preparado pra mandar essa fechadinha. Murilo não sobe. Everton buscou lá no ângulo. Saidinha. Aníbal Moreno. Veiga vai abrindo o jogo pro Caio Paulista. Vamos, vamos, vamos. Toca pro Veiga. Quem é que aparece ali sozinho, mano? Toma ali bola. Aníbal Moreno. Acelerou, conseguiu passar na primeira. Na segunda ficou batido. Estevão. Bota ali no chão, moleque. Boa bola pro Rony. Já ajeitou. Pode voltar pro Veiga. De primeira, Veiga. Aníbal Moreno. É nessa pegada que o Palmeiras chega. Vai tranquilo, moleque. Vai, penteia a bola, joga pro Moreno. De novo, voltou o lance. Flaco Lopes, tá complicado. Inicia no Richard, passou o Veiga. Richard passando também, tentou a bola. Que seria pro Flaco Lopes. Mas, cara, é contra-ataque da Inter. Chegamos com dois ali, o Murilo mata a jogada. E bateram rapidinho, tentando surpreender. Surpreendeu, surpreendeu. Olha aí, Gustavo Gomes, xerifão dessa defesa. O Veiga encaixa, vamos lá no Estevão. Erramos o passe, cara. Vai a Inter de novo. Marcos Thuram já perdeu, tirou. Ah, mas tirou no pé do cara na trave. Impedido, impedido. Tá impedido, tá impedido. Não é possível, cara, não tá, véi. Não tá, mano. Olha só, a gente tirou errado ali. Vamos afastar, mano. O Aníbal Moreno deu no pé do Lautaro Martínez e o Thuram pega o rebote. Não tava impedido. Agora é o quê, mano? Agora é uma coisa louca. Vamos todo mundo pra frente. E já já a gente faz alteração se der tempo. Mas aqui tem o Flaco Lopes segurando. Esperou. Boa passagem pro Veiga. Meu Deus, cara. Não deu pra pegar. Vai acabando o jogo, a gente vai sendo eliminado pela Inter de Milão. E eles vão ter mais um ataque. Pega essa, pelo amor de Deus, cara. Se a gente recuperar, ainda podemos ter mais uma chance. Chegou Gustavo Gomes na bola, cara. O juiz. Seguinte, velho. Seguinte, perdeu por um, por dois ou por mil, tanto faz. Vou sacar dois zagueiros. Vou botar ataque. Dudu, Felipe Anderson. Rapaziada toda vindo aqui pro ataque. Vamos jogar com 5 agora lá na frente. Se der pra pegar, irmão, aí vai ser crucial. Tem que tirar essa aí de qualquer maneira. Vem bola pelo alto.
Rafael Veiga, escorou agora, mano. Olha o que eu tô falando, pai. Olha o que eu tô falando, mano. Essa bola aí pra frente. O Dudu tá morto. Tá morto, Dudu. Volta mais uma. Três só de acréscimo. Mas tem um monte de palmeirense passando aqui. Marcos Rocha já viu o Estevão. Botou um bolão pra ele. É agora Estevão pra cima deles. Cortou pra dentro. Mandou no Veiga. Toca de letra. Volta Marcos Rocha. Veiga de novo. Lá pra frente. Por que que ele tocou pra trás, cara? Era no Estevão. Ah, bizarro, velho. Bizarro. A gente é eliminado numa virada nas semifinais, mas o Palmeiras foi longe demais. Rapaziada, primeiro link na descrição para você adquirir esse super pet para PES 2021. Deu para ver a atmosfera, né? Tem Série A, Série B, Série C, times de Série D, vários campeonatos europeus, vários campeonatos sul-americanos. É realmente incrível, moleque. É realmente fora de série para você se divertir pra caramba aí. Tem também a opção de você adquirir a sua face 3D, onde os caras vão fazer a sua face para você ser um treinador, para você ser um jogador no rumo a estrelato. Enfim, cara, olha aí, a Inter de Milão acabou conquistando aí nos pênaltis, eliminando o United na decisão. Pelo menos a gente perdeu então para os campeões do mundo. Comente aí embaixo outro time que vocês queiram que eu faça esse Super Mundial. Tamo junto, é nóis. E olha só a artilharia antes de fechar, o Marcos Thuram, 7 gols disparado. Melhor do Palmeiras foi o Estevão com 2, Flaco Lopes também fez 2, se eu não me engano. Tamo junto, é nóis, curtam os dois vídeos na tela, vire membro para ter acesso antecipado a todos os próximos vídeos. E até a próxima!